Eu fico... Figueira indo embora inconformado. Mano, olha essa cena, velho. Ai, vamos gravar. Mano do céu, velho. Meu Deus. Não, filma lá. Faz ele chegar mais perto, velho, por favor. Vai mais. Não, deixa eu ouvir também. Tira muito calmo, velho, por favor. Olha o ângulo, mano. Olha a jogadinha, velho. Amor. Mano, a gente vai tudo pro inferno, velho. Eu já falei, meu. Eu já tô no inferno. A gente já tá no inferno master, ó, Renato. Todo mundo. É igualzinho, velho. É igualzinho. Que brisa, Renata! Deixa eu filmar maluca, mano! Olha o cachorrinho, velho! Meu Deus, me tirando essa brisa! Que Figueira, né? Nossa, o Fig tá morrendo, velho. O Fig tá morrendo, velho. Meu Deus, velho. Não existe isso, velho. Não existe. Não existe ser humano. Não, filma aqui, eu vou ter que dizer. Figueira. Eu não estou vendo isso. Eu não estou vendo isso. Agora filma lá. Filma lá. Mano, filma o Figueira. Olha a pose, mano. Olha a pose. Olha isso, velho. Meu Deus. Filma o Figueira. Eu não estou vendo isso. Filma. Não. Não. Eu não estou vendo isso. Não, filma ali, velho. Eu não estou vendo isso. Você tá vendo isso? Não. Eu tô brisando. Não tá acontecendo. Não tá, velho. É impossível, Mano, mano. ninguém vai ver isso, porque não tá acontecendo, velho. O que você quer filmar? Mano, sério. Vai se foder. Não, filma ali, velho. Filma ali. Mano, Ó, o Márcio dançando a musiquinha ainda, ó. Mano, aqui, velho. Filma aqui, velho. Olha lá, agora pode a foto. Não tem na chão. Segura aí. Olha isso, velho. Mano, por favor, velho. Não, cadê o Figueira? Eu tô no céu e olha a filma que ela diz, velho. Olha o dedinho, mano, eu não tô vendo isso, velho. Não tô vendo, mano. Juro por Deus que eu não tô vendo essa cena, velho. Olha lá, velho. Mano, eu vou parar pra mim não ficar mais louca ainda, velho. Pega o filme. Não, aqui você pausa, não. Peraí. Ativa. Pronto, tá filmando. Só não me filma, por favor. Mano, olha essa correndinha, velho. Foi a música, pelo amor de Deus, velho. Um pezinho, dá um pezinho no pezinho. Acabou, mano. Calma aí, vai voltar. Sim, o boné, vem aqui. Fique, põe a música, velho, por favor. Caralho, velho. Tá foda, hein. Mano, Parece o Charlie Chaplin, velho. Não tô filmando nada. Tô esperando o Fig pra porra da música, velho. O Fig está colocando a merda na música e estou filmando o Barreto. Ah, o Rodrigo não. Fique no horário. Calma, Márcio. Muito, né, velho? Muito. Vai, Fig. O Fig colocou a música. Ela roubou meu caminhão.
Eu não sei. Foi embora com meu caminhão. Foi embora e me deixou aqui. Foi embora e me deixou daqui. Eu não tava lá. Eu vou dormir. Esse filho é tatuado o nome dela. Outro ela isso foi demais, velho. Acreditaram, ela roubou meu caminhão. Você tá viado, velho. Entregando ainda, né? Eu vou dormir. Aconteceu. Só me pergunta o que é que aconteceu. Mas o meu caminhão foi que doeu. Tinha até tatuado o nome dela. Ele estava nela, que ele disse aquela prisão. Essa foi demais, isso não se faz. Ninguém vai acreditar, ela roubou meu caminhão. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Agora, macho. Já no celular aí, mano, tava dando uma ocupada. Que dá. Tá quase igual. Jesus Cristo.